Está bem? O seu irmão está bem? Está bem, está aí também. Está bem, junto. E o senhor, como é que está? Estou bem. Tem que ver. I was there. Guarda que vai, mas guarda, ti vedi il sorriso. No, tu non giochi? No, sono stati 10 anni. 10 anni, l'età è... Ma è... Non ha cambiato niente. Remember, Aztec people, they used to be warrior people. And they were worshipping to the sun. They have the... Well, if you like to take some pictures. Son americano, el lunar desde luego es el aspectivo. El solar. Thank you very much, fine for me.